Então é o seguinte, vocês perceberam que eu comecei a fazer a modelagem usando um texto que eu tinha. Então esse texto aqui, que é o da tese de doutorado, ele já tem uma atualização em cima, porque quando eu fui publicar os artigos, essência, tese de doutorado é coisa do outro mundo. Eu falo sempre assim, o cara tirou 10 em Oxford, aí ele corre, pega um ônibus e vai para Cambridge ou para Harvard, pega um avião para os Estados Unidos. E junto uma outra banca, com a mesma tese que ele tirou 10, eu acho que ele não vai tirar 10 da vida. Então, por quê? Porque a gente sempre descobre coisas que deixou passar. Então, quando eu fiz esse trabalho aqui, a modelagem aqui de superfície de fratura estava num estágio. No final, vamos dizer assim, quase não muda nada. Mas é aquele curiosidade das passagens matemáticas. E depois ela foi evoluindo para outro estágio. E aqui, veja só, eu fiz um modelo para aquilo que eu estava conseguindo fazer na época como modelos fractais de superfície, superfície rugosa. Aquilo que eu estava conseguindo fazer na época, para o ajuste, né, que eu estava conseguindo com os resultados experimentais. Então, você sabe que doutorado tem época para começar e para terminar assim com mestrado. Mas tudo que eu falei na aula passada está tudo válido. A questão é só naquele finalzinho, quando eu fui colocar a contagem de caixas, né, eu usei uma argumentação, uma metodologia, e depois usei outra. Aí eu percebi que tinha uma falta de rigor matemático, né? Na verdade, eu inverti aqui a situação. Mas eu cheguei aqui na tese, doutorado, cheguei na equação que deveria chegar. Então. Aí foi o que eu comecei na aula passada. Então eu não vou me apoiar nesse texto aqui, porque já está ultrapassado. Eu só vou pegar aqui a sequência para entender o que vai vir depois. Aquelas propriedades de superfície que não é tudo é válido, só um pouco eu estou questionando é a parte final ali onde eu parei para poder começar agora. E depois vai ser só a parte de ajuste com modelos de superfície de fratura analisar com modelos matemáticos. A gente está saindo dessa parte matemática e indo mais para a parte experimental. E nesse daqui, que já é uma atualização daquele, também eu fiz a mesma coisa percebendo alguns erros, né? Tá? E eu tentei. Na verdade, eu melhorei um pouco só, não mudou o mundo. Então, como eu estava no Brasil nesse, eu ainda apliquei pela. Inclusive, aqui, ó. O denominador, eu estou corrigindo, porque como a gente vai tentar publicar um livro, né? Eu quero dar um repasse em tudo isso. Eu vou ler, ouvir todos os vídeos. Ler todos os textos, pegar todos os capítulos, ver onde está errado, cada uma dessas passagens. Aqui, ó, aqui ficou, era para ser H0, ficou N0. Aqui é para ser H1 menos H, ficou H menos 1 e assim por diante. Tá bom? Bom, então eu vou retomar daqui. E tem um outro artigo que aqui eu já fui bem mais sistemático em tudo, porque o artigo foi, voltou, foi, voltou, foi, voltou, foi, voltou, né? E precisava estar coerente com tudo. Então, tem gente que acha que algumas passagens aqui estão erradas, depois eu verifiquei, não está. O menino que está junto desse artigo aqui. Ai, professor, ali tem uma passagem errada. Eu também achava que estava, mas não está. É porque tem uma inversão mesmo numa abordagem aqui. Mas se eu detectar de fato, eu vou tirar isso daqui. Bom, então vamos lá. Então vamos retornar onde eu parei. Então, como a Luísa contou, se ela pegar a aula, ela vai entender daqui para frente o que foi. Bom, então é o seguinte.
esse modelo, que é um modelo só geométrico, tá? Ele é um modelo só geométrico. Então, imagina que eu tenho uma trilha aqui, certo? Uma superfície rugosa. Eu faço uma malha, como eu já estava, essa figura estava no final da aula passada, né? Quando eu faço essa malha, tem vários métodos que podem ser utilizados, né? Pode ser da malha, como também pode ser aquilo que eu falei do compasso, que é você ir marcando um compasso, né? Tá bom? Então, em malha, nós temos dois métodos: o box counting, que é a contagem das caixas, e o sandbox. O sandbox é caixa de areia, né? Sand de areia. Então, é como se você estivesse enchendo essas caixas. Então, como você está enchendo, você vai aumentando conforme a trinta vai avançando. Então, aqui, o box counting, você tem que pegar a trinta inteira. E o que você faz no box counting? Você monta a sua escala usando o delta pelo L0. Eu chamo de L0 porque é o comprimento projetado da trinta. O que eu chamo de delta? O tamanho dessa abertura aqui. Como se fosse uma peneira, tá? A malha de uma peneira. E no sandbox, eu uso delta sobre L0. Mas a diferença é a seguinte: nesse aqui, o L0 é fixo e o delta é variável. Ou seja, eu faço o refinamento na malha. Nesse daqui, o L0 é variável e o delta é fixo no valor mínimo possível. Por isso que precisa ter um tamanho mínimo de trilho. Alternativamente a esse, tem o método do compasso. Tem o método da salsicha, que é você encapsular a trinta com uma salsicha. Tem vários outros, um artigo também chamado método de impulso. Tem um artigo que só trata de métodos fractais, de contagem. A gente chama métodos de contagem fractal. Tá bom? E aí, eu vou ler um método chamado método das fatias, que está associado a esse daqui, ó, o método das fatias. É o que a gente está usando aí. Deixa eu puxar essa mão aqui porque eu estou sentindo calor. A gente está de manhã, esse tempo úmido, sente frio danado. Frio. Penetrante nos ossos. Né? Pois quando chega esses horários, a gente já se alimentou e o metabolismo começa a esquentar. Fatias. Então, como é que é o método das fatias? É o seguinte, vamos saber o que é método box, então, sandbox para a gente lembrar. Você faz um algoritmo assim, ó, tem uma trinta na tela do seu computador. Você manda um algoritmo de malha, você manda passar retas verticais e horizontais. Você pode fazer isso por pixel ou então por coordenada. Eu acho, o meu irmão é programador. Eu tinha feito esse método por coordenada. Coordenada, o que é? Localizar a coordenada de um quadrado desse aqui e a coordenada de cada ponto desse aqui. E quando elas coincidirem, você marca. Quando elas não coincidirem, você não marca. Depois eu vi que o algoritmo ficava pesado, porque ele tinha que consultar todo um loop de coisas, né? E tinha um comando na tela que ia por pixel. Então, ao invés de ficar com o pixel aceso, o pixel apagado. Ele só tinha que saber se o pixel aceso correspondia a um deles ou não. Então, eu fiz esse algoritmo por pixel. Aliás, eu fiz o algoritmo por coordenada e meu irmão reformulou ele por pixel. E eu fui apertar o botão, você restaura, você fica processando. Então, você faz isso. Toda vez que essa malha coincidir com isso aqui, que eu vou fazer de outra cor de propósito, só para vocês entenderem, né? Você tem uma coisa diferente da outra. Uma é a malha, a outra é a trinta. Toda vez que uma coincide com a outra, eu marco. Então,
princípio você não vai ter uma resolução grosseira, né? Quadriculada, certo? Né? Mesmo que tenha só um pedacinho, não importa, tá? É marcar, é sim ou não, é binário, tá? Tem um pedacinho assim, ó. Aí o que, que acontece? No método do box count, como ele é fixo, né? Não é fio, né? Essas dislexias, vocês por favor me ajudem. Como é fixo, quem é que você faz para melhorar a sua precisão? Isso aqui, ó, o delta. Então você refinando, você vai se aproximar cada vez mais até o ponto que você vai chegar a uma resolução tal em uma área que você tenha trinca com um valor real. Então L é função de delta quando delta tende a zero. Certo? Então esse aqui vai tender ao valor real. Né? Aliás, L real. O valor real é o L de delta que tem que tender a zero. Ok? E o que é o sandbox? O sandbox, você fala assim, ah não, eu sei qual que é o tamanho da melhor área possível. Eu sei qual que é. É o tamanho mínimo de 30. Então delta vai com L0, que é o mínimo. E a gente está fazendo uma escala que a gente está entre L0, que é o mínimo, sobre o máximo, menor ou igual que epsilon, menor ou igual que L0 sobre L0. Isso aqui, né, é uma obviedade que dá 1, mas é só para você entender que você está mudando isso, tá? Com essa base aqui, isso aqui é a ideia. L0 sobre L0 dá 1, né? Vamos escrever isso aqui, né? Escala de 1 é a escala total da trinca. É só para você perceber que você tem que pegar e ir mudando isso aqui. Do mínimo para o máximo, enquanto que a base é o teu tamanho maior. Essa é a ideia. Leandro Scott escreve uma obviedade dessa, mas tem um sentido. Bom, então, como já existe uma definição básica dada por medidas experimentais, um artigo já consolidado, de que a trinca acontece com pequeninos pedaços, como se fosse quantizado, na verdade, veio a ideia de quantizado, né? Que eles querem mesmo que um cara chamado Passoja quer que seja mecânica quântica, né? Que esteja por detrás disso. E tem um outro que vem como discretizado, que é a mecânica da fratura discreta, tá? São duas formas de pensar a mesma coisa, que está na literatura. Então, independente de ser quantizado ou discretizado, existe um tamanho mínimo que foi definido por um cara chamado Taylor e Pugin, são nossos contemporâneos, tá? O legal é que essas pesquisas são de pessoas vivas, tá? São atuais, você pode mandar um e-mail, tirar suas dúvidas, como eu fiz com o professor Slevin, né? Minha amizade com ele começou pela internet, até que eu fui lá em Israel conversar com ele. Bom, então, esse é o que tinha na literatura, o box count, sandbox, compasso, salsicha, isso é importante, etc, né? Então eu fiz uma das fatias. Como seria das fatias? A minha inspiração veio por causa do Voss. O Voss, ele fez uma equação de um ruído, ele está pensando em ruído de movimento browniano, né? Ruído elétrico, eletrônico, certo? Decodificação de sinais, tá certo? Então eles fazem esses estudos desses ruídos para fractais. Então, aqui é uma amplitude e aqui é um tempo. Então, a primeira modificação que eu fiz é a mesma modificação, análise que o Voss fez, que eu cito ali. Só que o meu eixo aqui, em vez do tempo, é o comprimento da trinca, só isso. Como eu vi que eu tinha que chegar na mesma equação, porque a abordagem do Voss era válida, então eu fui tentando construir uma metodologia matemática que me levasse daquele resultado. É por isso que essa metodologia teve várias atualizações, três atualizações, né? A primeira, que foi publicada simplesmente como resultado do Voss, trocando o sistema a coordenada, só fazendo as alterações no olhar. A segunda está na tese doutorada, a terceira no artigo, capítulo de livro. E a última, que é mais rebuscada, está nesse artigo que saiu na Engenharia Fractal Mechanics em 2016. Bom, agora como que é o método das fatias? Vamos lá. Então, o método das fatias é assim, eu faço fatias, né? Da minha trinca, como essa daqui, por exemplo. O segredo é assim,
Se ele tivesse preenchido todas as fatias, quantos valores teriam aqui? Certo? Se tivesse preenchido todas as fatias. Então, o número, né, das horizontais, certo? Seria o quê? L0 sobre L0. O delta, né? É, no final eu já vou chamar de L0, tá? Eu não vou fazer refinamento, não. Eu vou fazer uma mistura de fatias com sandbox. Eu chamo a partir do L0, tá? Porque senão eu tenho que fazer refinamento, fatia, fica mais complicado. Já parto do comprimento mínimo, uma fatia bem estreitinha. Então, na horizontal, eu vou ter esse L0, se for total, certo? Se não for total, esse expoente tem que ser um pouco menor que 1. Se ele for zero, né, isso aqui dá um ponto, certo? Então eu coloco um fator aqui. Eu chamei na aula passada, o que foi? Alguém olha no caderno ali? Alfa x, alfa y, depois eu troquei. Ah, é, exponente de rugosidade, que se x, que se y. Então, olha lá, eu coloquei que se x. É, tem uma letra aí que ela é assim. Eu não sei como é que é o que desenha essa letra aqui, ela é assim, x. Tem várias dessas letras, tem três delas que eu não sei, eu já vou anotar aqui, só que eu gosto de olhar as diferenças. Tem essa aqui. Eu fiz uma tabela de letras para colocar na homepage. Eu nunca mais esqueci esses negócios. Essas três aqui eu confundo, tá? Eu usei as três porque são parecidas, porque uma é porosidade, velocidade e assim por diante. Só não sei o nome, tá? Oi, eu já sei o nome. Não, não tem problema não. Eu sei que eu uso essa aqui com a rugosidade. Essa aqui com a rugosidade. Agora essa daqui é expoente. Porque o pessoal usa. Então eu não quero mudar também as terminologias que estão na literatura. Mas aí qual que é essa aí? Tá aqui é essa daqui. Expoente. Então porosidade, rugosidade e expoente de rugosidade. Expoente de rugosidade. É porque o pessoal já usa essa, não tinha nenhuma para rugosidade, tá? Eu inventei essa e para porosidade inventei essa. Vai ficar meio legal na família, né? Não é chique, se, eu também. Não é, desculpa aí. Não tem nenhum compromisso cultural com isso. Tem compromisso com a minha ideia. Eu disse, ah, a pessoa não sabe letra grega, tá? Eu não sei tudo, não sou obrigado também. Bom. Então, olha só, se esse negócio valer 1, ele vai valer o número total de quadradinhos que está ali na horizontal, concorda? Está todo mundo acompanhando aí? Você concorda, Luiz? Que se aquele expoente for 1, ele vale isso aqui cheio. Então, como isso aqui não está totalmente cheio, ele vale um expoente menor que 1. Então, esse negocinho aqui, esse x, ele está entre 0 e 1, certo? Então eu vou adaptar ele exatamente de uma forma variável para a quantidade que casar aqui, certo? Se ele for 0, né, significa que só tem um pixel, mas ele então não é 0 e nem é 1. Número total, tá bom? E eu faço uma fatia, já usei amarelo, vermelho, mas laranja, tá? Uma fatia vertical. E na fatia vertical eu uso o mesmo raciocínio. Então o número de função vertical vai ser o quê? Ah, sim, tem que dar a escala da vertical. Então, como a 30 nunca é exatamente igual, eu chamo de H0. Se bem que você pode recortar a 30 como um quadrado, isso não muda nada. Assim. Se você esticar mais esse lado analisado, as características fractais da 30 não vão mudar. O que vai mudar é se você estiver fazendo localmente e globalmente. Isso sim, para a 30 muda. Mas o recorte que você faz como característica global, não é uma macroscópica, porque não é macroscópica. A 30 pode ser microscópica. Característica global não muda. Tá? Se você pegar um recorte retangular ou quadrado. Então você pode fazer a L0 com a L0, isso é só um problema de você enfocar no microscópio, né? Uma área retangular, uma área quadrada, isso não muda. Muda se você fizer um local ou um global, isso nós vamos ver. Então aqui nós temos uma H0. Então, como existe uma régua aqui, eu também bolo uma régua para não estar viciado,
certo? Então eu faço como se fosse um delta x e um delta y, ok? O limite mínimo disso aqui eu vou chamar de h zero. O limite mínimo e o limite mínimo de h zero, que é o tamanho mínimo de 30. Então possivelmente a 30 vai, se o material for isotrópico, L0 e H0 vão dar iguais. Se o material for isotrópico, tá? Se ele quebrar do mesmo jeito para cima e para lá. Isso é uma outra situação. Mas para não viciar, a gente começa com eles diferentes. Ok? Aí eu faço H0, o Hzinho zero. Deve também satisfazer esse mesmo critério de que está cheio ou parcialmente cheio, né? E eu coloco o Xy, fazendo exatamente isso aqui. Opa, já estou trocando de letra. Ah, que coisa horrível. Tem que lembrar como é que é isso aqui. Y. Viu, Débora? Quando você colocar aí, depois eu pegar o seu caderno para mim. Né? Amanhã, no dia da secretária, se Deus quiser, eu compro alguma coisa para você, tá bom? E ele lá no dia da secretária. Quer ver? Não, é bom reconhecer gratidão. Diz que os japoneses são as pessoas, a cultura mais grata que existe. Segundo o nosso amigo, aquele que foi treinar futebol no Japão a primeira vez, Zico, né? Zico. Perguntaram para o Zico: Zico, o que você aprendeu de mais importante no Japão? Gratidão. Tá bom. Obrigado. Tá. Bom, agora o que falta, gente? Vocês concordam que agora eu tenho que contar quantas dessas fatias eu tenho? Quantas fatias vai dar na horizontal? Quantas vai dar na horizontal? Quando eu contar quantas fatias, eu recobri a tela inteira, certo? Quando eu contar quantas na horizontal, também recobri a tela inteira. Como é a mesma tela, as duas coisas não têm iguais. Certo? Sim. Então, o número total na horizontal vai ser a fatia, certo? Vezes o número delas. Quanto que é o número delas? Na horizontal? É o número vertical. Ó, o número é a proporção vertical multiplicada pela horizontal. E o número da vertical? É a proporção, é a contagem, né? Da vertical. É a contagem da horizontal. Multiplicado. Só que, como eu estou varrendo a mesma tela, eu tenho que encontrar o mesmo número. Certo? O que eu estou identificando é a trinca, certo? A trinca não vai mudar a contagem se eu contar ela assim, se eu contar ela assim. Tá certo? E mesmo porque se fosse a trinca toda, a tela toda também teria que estar igual. O quem vai dizer se é a tela toda, se não é a tela toda, é isso aqui, que aqui, compara. Tá? Se vocês tiverem alguma incoerência, vocês por favor me avisem, porque a gente também está depurando os resultados para a publicação do livro. Então, se isso é igual, né, obrigatoriamente, nós vamos ter H0 sobre H0, L0 sobre L0, CX, L0. H0 sobre M0. Agora a gente invadir essa área aqui. Ok? Então veja, agora eu tenho que juntar isso com isso e isso com isso. Então eu encontro uma relação entre o vertical e o horizontal. E aí eu tenho um pressuposto aqui que está escondido, que eu tenho que evidenciar para não ficar incorreto, tá? O pressuposto é que quando eu varrer, quem vai controlar a quantidade é os expoentes. Então, se esse expoente se manter fixo e esse fixo, eu tenho um monofractal. Se esse expoente mudar conforme a fatia andar, eu tenho um multifractal. Então, veja só, o que nós temos? Duas situações, aliás, três ou mais. O fractal é real, não é matemático. Nós já vimos o que é um fractal matemático, um fractal real ou estatístico. O fractal é autoafim, quer dizer, ele tem uma direção diferente da outra. E ainda ele pode ser mono ou multifractal. Então essas características têm que ser levadas em conta. Certo?
Multifractal é quando o expoente que está lá não é um único número, é um espectro de números. Tá? Ele chama multifractal. Conforme a posição, as densidades, assim por diante, você tem. Bom, então, colocando isso aqui agora de um lado para o outro, nós vamos ter. Porque eu estou interessado em transformar isso aqui no quê? Num teorema de Pitágoras, gente. Porque vocês concordam que é como se eu estivesse contando uma diagonal. Eu já vou colocar aqui, ó. Essa diagonal que é um Lzinho pequeno, ela é raiz quadrada de L0 ao quadrado mais Hzinho zero ao quadrado. Então eu tenho que encontrar a relação desse com isso. E somar quantos elementos tem nessa diagonal. E quem vai ser a base dessa soma? Esse daqui. Porque se eu andar aqui, eu percorro a trilha inteira. Então o número. Para ser multiplicado para dar o L, o que é? Olha lá. L vai ser L0 sobre L0 vezes esse L aqui. Certo? Que é esse número aqui que dá a varredura completa para a vida. Quantos L's? Poderia ser o H também. Não, o H não, porque o H só ia varrer, ia empilhar, não ia bom. Porque o H ele empilha, né? Esse aqui ele projeta. Tá? Então, se eu rebater a trinca na horizontal, eu tenho toda a trinca. Certo? Se eu rebater ele na vertical, eu vou empilhando. Pode ser, pode ter regiões totalmente vazias, como essa daqui, né? Então, não dá para fazer essa contagem com o H0 sobre o zero, tá bom? Então eu vou deixar o desenho, eu vou explorar aqui um pedaço aqui deste lado, porque vocês estão acompanhando lá com o raciocínio. Eu só vou apagar aqui o que eu preciso que já foi dito. Tá? Estou dando um pouquinho aqui, né? Avisem, por favor. Se eu estiver apagando coisa. Então eu só vou continuar essa parte aqui, ó. Tá? A partir daqui, que a ideia agora é. Vou apagar aqui um pedaço aqui. Tá? Então a ideia é chegar aqui. Então vamos lá, o que vai acontecer? Vai ficar L0 sobre L0. Esse aqui é 1. Esse aqui é 1. Então ele vem para cá com menos 1. Certo? E esse aqui é o QCY. Né? Esse aqui é 1, vem para cá com menos 1. Se alguém perceber alguma bobagem, nem me avisa, porque eu estou fazendo isso quase como uma coisa já decorada. Estou só me policiando aqui para não fazer besteira. Então, normalmente eu gosto de inverter isso, porque a escala. Porque a gente tem que olhar a perspectiva que a escala é sempre menor sobre o maior. Então, se eu inverter, isso também é uma razão termodinâmica também. Lá na frente, só isso que está fazendo, também vai estar fazendo uma mecânica estatística fractal. E essa escala tem que ser considerada porque ela vai ser uma base de um logaritmo. Então, tem que ser o menor sobre o maior, tá? Então, vai ficar um menos. Bom, agora vamos tirar aqui que a. Vamos deixar ele em zero, porque ele em zero é mais fácil de você controlar aqui na horizontal e tirar o H0. Então, como é que a gente vai tirar o H0? A raiz disso daqui é o inverso disso daqui, né? Vamos lá. Vamos tirar a raiz. Então, H0 sobre H0. Vou passar para cá, né? L0 sobre L0. Tem algumas passagens que já faço, porque. Para quem conhece as propriedades da exponenciação, do logaritmo, coisa do tipo, já vai. Então, isso aqui fica 1 menos esse x, certo? Então, como for tirar da raiz, isso aqui ficou. É como se eu estivesse multiplicando isso aqui, ó, por 1 sobre 1 menos esse y. E aqui é a mesma coisa, elevando 1 menos esse y. Como se eu estivesse fazendo isso, tá? Então, esse aqui cai no denominador disso e esse aqui anula, né? Então, esse aqui anulou, já ficou 1. Eu já joguei para cá. Ok?
Agora, eu tiro o valor de Hzinho zero, que eu vou precisar dele aqui. Ó. Então, Hzinho zero. Então, H0, né? L0 sobre L0, esse x. Agora, vamos lá. Eu já tenho ele aqui. Então, isso aqui vai ser igual a raiz quadrada de L0. Então, quadrado mais. O que é Hzinho zero? É elevado ao quadrado. Isso aqui sobre L0. Aí vai ficar, ó, 2 que multiplica 1 menos que se x. Pô, mas já estou trocando a letra. Se eu soubesse o nome dessa letra, eu pronunciaria direito. O que se é a outra lá? É x ou qui, sei lá. Tem o x, o qui e o xi. X em cima, né? E y embaixo. Raiz quadrada. Certo? Ok? Viajei e cheguei aqui, ó. Por favor, vocês não tinham. Eu tinha colocado isso aqui antes, mas agora vocês repetem na boca, quando vocês copiarem. O professor sempre economiza texto do aluno, não. É a lei dos professores alunos. Rapaz, eu vi um vídeo de uma turma inteira humilhando o professor. Eu já passei por uma humilhação semelhante, mas foi com alunos no terceiro ano primário. Eu dava aula de desenho geométrico lá em São Carlos, na época que eu tinha que cuidar das minhas duas filhas, essa nascida, que eu trabalhava de manhã, de tarde e de noite, fazia iniciação científica, fazia graduação, e ainda corria para as escolas, pegando ônibus para lá e para cá. Aí não tinha professor para dar aula de física e matemática, não tinha professor para dar aula de desenho geométrico. Eu pensei, Lucas, você consegue dar aula de desenho geométrico? Eu falei, vou dar uma olhada, eu olhei lá, ah, esse conteúdo aqui dá para ele ensinar até tudo. Aí eu fui dar uma desenho de no terceiro ano primário. Aí eles me deram de papel, ou deram esse filme na carteira e tal, não sei o que. Aí de repente eu tava aqui dizendo, pá, meu olho, eu ia pá, botando aqui. Aí eu falava assim: olha, eu quero o mais educado da turma, por favor, você que tá afim da aula. Sim, professor, eu quero ter aula, então você controla os seus colegas que eu vou dar aula. Aí ele não conseguia controlar, aí eu metia desenho, metia. Aí me escutadinho. Só prendeu pá-aula. Aí eu falei assim, professor, a gente não está conseguindo copiar, então façam seus colegas pararem de fazer bagunça. Eu quero aprender uma ideia, eu quero fazer uma ideia. Aí ficava mesmo, daqui a pouquinho, umas duas, três, quatro. Sabe aquela semana de sacrifício? Você é chicoteado. Aí vai parando, assim, você... Se você disser que você vai matar um aluno, você tem que parar. Você tem que se preparar um aluno. Bom, brincadeira, só um exagero. Eu gosto de jogar uns treinos. Então, tudo que eu falava que eu tinha que fazer, eu fazia. Para poder eles perceber que não estava brincando. Aí foi uma hora, calma. Depois que eles estavam todos tranquilos, aí eu começava a inventar brincadeiras com eles. Mas eu sofri isso. Não é por conta de marxismo ideológico, de você ser um revolucionário da sociedade, não é esse negócio não. É nesse momento mesmo. Falta de pai e mãe. Certo? Disciplina. O pessoal tem esse negócio de dizer que não pode dar palmada de filho. Isso é uma mentira que existe. Existe uma coisa chamada estultícia. Estultícia é um espírito. Criança é muito sensível em ambientes espirituais. Muito. Por isso que a criança fica deprimida, triste, angustiada. É muito sensível. Então, a estultícia é um espírito de desordem psicológico, espiritual, de rebeldia, que só sai na galinha. Ela tem que insistir a penalidade, sentir a penalidade do erro. Ela só distingue-se por isso, porque ela não distingue a escala de valores. Ela não tem a abstração que a gente tem. Até os 5 anos, veja, abraça seu filho, ano, diga que ano. No máximo, faça uma careta. Depois de 5 anos, começa a ensinar o certo e errado. Depois que você ensinar o certo e errado, ele começa a cobrar. Entendeu? Não faça essa besteira de bater antes dos 5 anos, porque eles não identificam o castigo como punição. Eles só identificam amor e cara feia. Só isso. Depois de 5 anos, ó, filho, esse é o certo, esse é o errado, esse é o certo. Aí depois...
Depois você passou por essa fase, aí você começa. Porque vai vir o Espírito de Deus, vai entrar no coraçãozinho deles. E o mundo espiritual é real. A gente aqui na faculdade acha que só existe isso aqui, ó. Por isso que tem espírita, católico, tem um monte de gente ali com todo tipo de doutrina. Porque pelo fato de ignorar as coisas, tem que ter alternativas múltiplas para tentar mostrar que existe, né? Senhor, não nos põe em exeta. Hã? Não nos põe em exeta. Ah, exeta? É. Ah, ótimo. Então, zeta, vamos lá, já tem nome. Então, vamos lá, gente. Aqui, vamos colocar aqui. Então, L ficou igual, né? Então, eu vou multiplicar L0 por L0 vezes essa raiz, né? Então, L0 sobre L5, 0. E essa raiz é Linho, né? Linho é... Aqui ficou quadrado já direto, tá? Tá certo. Tá certo? Tá certo. Onde é que eu tô? Isso. É, ficou quadrado. 2, 1 menos Sx sobre 1 menos zeta, é zeta, né? Zeta x, zeta y. Ok? Agora eu vou colocar o L0 em evidência porque eu quero isso em função disso, simplesmente, tá? Aqui vai ficar 1, eu joguei em evidência, ficou ao quadrado, tiro da raiz e vou só ele zero. Tá? Quando ele transita desse mundo para esse mundo aqui, ele entra ao quadrado, tá? Porque isso é uma raiz. Mas, agora, como ele saiu daqui, ele tem que entrar aqui como denominador. Né? Porque quando ele voltar, ele volta para o quadrado e anula ele aqui. Zeta, né? Primeiro é x, né? E aí ele fica finalmente, né? Então isso aqui tem uma seguinte interpretação, eu vou explicar direitinho o que é. Zeta x. Então veja só. Veja que eu estou fazendo uma diagonalzinha em cada quadradinho. Isso aqui é uma diagonal. Agora isso aqui também é uma diagonal. É como se eu pegasse cada pedacinho desse e empilhasse. Aqui, ó, eu pego esse aqui, movo para cá. Pego esse daqui e vou movendo, certo? É como se eu esticasse a fita assim, ó. Tá? E que vai dar o mesmo resultado. Então, na verdade, é como se eu fizesse a trilha ficar totalmente assim e totalmente assim. Por isso que eu estou fazendo essa hiperdiagonal. Né? Ao invés de quebrar para cima, quebrar para baixo, eu vou empilhando ela nessa direção, porque aí eu tenho uma diagonal. Interpretação, é isso aí. Tá? Bom, então tá aí. O que a gente falou no começo, que a gente precisava simplesmente corrigir toda uma matemática da mecânica da fratura ou da mecânica dos sólidos por uma área ou um perfil, né, que relacionasse o rugoso e o projetado. Né? Se você tiver uma superfície de fratura, vai ser a área rugosa pela área projetada. Bom, então vejam só. Na vertical, eu tenho um quadrático, e na horizontal aqui, eu ainda posso ainda alterar, porque isso aqui ficou com um H0 por cima, né? Depois vai ter umas alterações aqui ainda, né? Porque aqui é só geométrico, agora a gente tem que olhar para a realidade da fratura, se de acordo com os materiais, que aí vai ter que fazer um caso e outro. Tá bom? Então vamos lá. Então vamos a partir daí. Deixa eu ver onde eu cheguei. Depois tem que fazer as derivadas. Não esqueçam que eu tenho que fazer uma derivada disso aí e fazer um ajuste e uns limites. Tá? É, por favor, não me deixem esquecer esse detalhe. Vou até dobrar aqui a folha, senão eu me esqueço. Eu tenho que voltar aqui. Então, nesse outro artigo, eu fiz por um caminho
bem parecido com esse, mas quando chegou lá na frente, eu tive que fazer umas pequenas abordagens que eu vou introduzir agora. Tá? É o seguinte. Agora já terminei a parte geométrica, tá? Geometricamente a trilha está modelada. Agora vem a parte realista de uma trilha. Vamos lá. Posso pagar aqui já? Sim. Então, nós vamos para materiais agora, tá? Materiais que são fraturados. Como eles se comportam. Certo? Então, veja só. Uma coisa que foi observada é que se você tiver... Vamos pegar aqui uma superfície, aqui assim. X, Y e Z. Tá? Então aqui eu tenho uma superfície de fratura. A fratura também vai para lá. E cada um desses é um perfil desses. Certo? Então vai acontecer o seguinte. Vai existir um comprimento que eu vou chamar de X de saturação e um comprimento que eu vou chamar de Y de saturação. O que é isso? Quando eu faço a dimensão fractal em função desses comprimentos L0 ou H0, certo? Que são os comprimentos máximos. A dimensão fractal ela começa e ela vai decaindo até chegar no limite aqui. Isso é dimensão fractal. Então, a tendência... ela é e vai para um zeta global x, se tiver um em x. Certo? Se for em H0, né? Se for em H0, ela vai para um zeta global y. Ok? Ela sai de um número aqui local, que eu vou chamar de dimensão. Deixa eu ver se eu vou chamar correspondentemente disso. Zeta local x, zeta local y. Veja que aqui tá, tem dois perfis com a mesma cara, assim e assim, tá? Então existe um perfil assim e um perfil assim, tá? Que é dimensão fractal em função do comprimento e dimensão fractal em função da lá. Ah, não, H0 não. Desculpa, gente. H0 está aqui. Aqui eu vou ter que... E0. E0. Desculpa, minha corrija aí, tá? É como se fosse uma espessura, né? Comprimento, espessura e altura. Desculpa. H0 está aqui. Vou manter sempre H0 aqui, tá? Então, se eu fizer uma linha de corte aqui, certo? E uma outra aqui, eu vou encontrar um ponto, um X de saturação ou um Y de saturação. Então veja, aqui é o comprimento longitudinal da trinca e aqui é o comprimento transversal, aqui é a altura da trinca. Então se eu estiver olhando o material que está fraturando, ele está assim. Ó, imagina um material fraturando assim. Ó. Tá? Então esse é o L0, esse é o H0. Parece o E0 e esse com H0. Nossa, eu estou com tendência. Tá certo? Então, longitudinal, transversal, e aqui o vertical, sei lá. É só isso que eu estou vendo, tem uma superfície aqui. Tá? Então, vai ter essa situação aqui. Então, a gente vai dizer que para cá ele tem um comportamento local e para lá ele tem um comportamento global. Então, eu vou distinguir esse expoente dessa forma aqui. Tá?
delta zx sobre lx ao quadrado mais delta zy sobre ly ao quadrado, certo? Isso aqui é a área, né? Alguém lembra disso aqui? Deixa eu olhar. Então, essa situação tem que ser considerada. Vamos para uma outra situação que tem que ser considerada. Vamos juntando aqui as partes, né? Porque aquela parte lá é a parte geométrica. Vamos para essas partes mais específicas da situação do material concreto, onde a gente encaixa tudo isso. Ah, espero que eu... Aqui. Então, esse aqui é... Vamos chamar da mão, isso aqui, né? É, dimensão. Dimensões, né? Fractais. Local. Locais, né? Globais. Externo. Não tem vários globais, só tem um, né? Dimensões fractais. Local e global. Acho que dá certo, né? Escrevi assim, tá, tá bom. Plural da causa da duplicidade. Ok? Então vamos para alta afinidade. Alta afinidade diz o quê? Que as transformações de escala mudam na direção x, y em relação a z. Então, lambda x por x, lambda y por y é igual a lambda x elevado aqui si zeta, né? X lambda y zeta y. Essa é a propriedade de autoafinidade. Quer dizer, você pega, o que você tem que fazer? As trincas foram observadas ao longo dos anos que ela tem aspectos invariantes por escalas. Tem as mesmas caras, os mesmos aspectos geométricos. Quando você vai aumentando a escala, elas mantêm esse aspecto. Então, o aspecto geométrico, quando você transforma em escala, tá? Você está numa escala xy, você vai para uma lambda x, lambda y. Tem duas ampliações, né? Uma na direção x, outra para y. Então, você observa esse efeito, né? Se fosse uma ampliação de um retângulo, por exemplo, você tem um retângulo aqui e você amplia ele para uma lambda. Então, não existe nenhuma diferença dessa direção em relação a essa. Então, isso aqui, essas duas escalas seriam lambda qualquer, isso aqui seria 2, né? Porque o que difere isso desse aqui é a escala elevada a 2, certo? O que difere o L0 daqui para o L0 daqui, ó, certo? É o quadrado, tá? Nessa escala e nessa, então... Aqui, numa figura geométrica euclidiana, esse expoente é 2, que é 1 na ampliação dessa escala e 1 na ampliação dessa escala. Tá certo? Então, aqui não. A ampliação dessa escala é zx, zy. Bom. Acontece que o delta zx parte do gradiente vai ser lambda x, delta zx de lambda x, x vezes 1y, que é mantido fixo, tá? O delta zx é quando eu olho as variações da altura numa direção x. Os deltas e y é quando eu olho as variações da altura numa direção y, sempre que eu tenho um termo ou outro, é como se fosse uma linha
as variações de uma linha nessa direção, as variações de altura numa linha nessa direção. Então, nessa direção eu tenho delta zx, nessa direção eu tenho delta zy. Certo? Quando acontece isso, eu tenho, esse é geral, tá? Lambda x, zeta x, delta z, x, de x, y. E quando eu olho para delta z, y, que são as variações da altura da tensão transversal, lambda y, agora o lambda pega um y, não pega o outro, lambda y, zeta y, delta z, y, x, y. Ok? Então, aqui dentro dessa contagem aqui que eu estou fazendo, que é semelhante à que eu fiz agora, que essa contagem aqui está levando em conta a superfície. Se eu quiser reduzir para a situação que eu encontrei aqui, que era só o perfil já de curva, é só eu tirar uma dessas aqui. Tá bom? Eu tiro essa e tiro essa. Se eu tirar a direção transversal, eu tenho a 30 no longitudinal. Se eu tirar o longitudinal, eu tenho a 30 no transversal que se encontra do lado, tá bom? Entenderam? Eu parei naquela, eu fiz o do perfil para ter como base aquele raciocínio geométrico. E agora eu estou completando aquilo que eu comecei na aula passada, que é a da superfície. Você viu que eu fiz um interlúdio entre a aula passada e agora, tá? Eu comecei com isso daqui na aula passada, certo? Cheguei até um ponto, parei, fiz o do perfil, agora parei do perfil, voltei para cá e vou encontrar os dois no final. Tá? Por quê? Porque esse tema da superfície é mais complicado de se acompanhar na cabeça. Né? As bases matemáticas têm que estar sólidas e bem definidas. Mas você já tem uma ideia do que acontece no perfil, né? Quando você está olhando para cá, você está olhando isso e isso separado. Né? Isso já não fica tão abstrato. Tá bom? Então o que eu tenho que montar? Essa relação aqui, certo? Então, esse delta z aqui, ele é escolhido conforme a minha resolução, certo? Então, a minha escala aqui é livre, porque ela se adapta a uma área conforme a minha resolução. Então, eu vou fazer delta z, x, de lx, x, tá? Agora eu tenho que dividir por lx. Delta z y de l y, y, quer dizer, eu coloco isso aqui como variável dentro da função l y. Então isso vai satisfazer um delta z numa escala não transformada, onde lambda x aparece com zx sobre lx, porque eu estou só dividindo por l, tá? Ó, veja, essa transformação é igual a essa, tá? Que é igual a essa daqui, ó. É a mesma transformação, só que eu estou dividindo por lx. Mas agora eu já posso até identificar quem que é lambda x, tá? Vou passar devagar, porque aqui no artigo já pulou. Essa aqui vai ser delta z, lambda y, zeta y, sobre y. Agora eu vou fazer o que está aqui no artigo. O que está aqui no artigo? Então veja, a mesma transformação dessa aqui eu só divido por lx, por y, por causa disso e disso, ok? Agora eu explicito quem é esse meu lambda x. Lambda x ele pode ser escrito como delta x sobre lx elevado a zx. Delta z, esse é da escala e esse é da divisão. Ly, delta y, sobre ly, zy. Já troquei a letra de novo, não é zeta, né? Tudo amarrado, né? Zeta. Eu já cheguei, vamos dizer assim, nas mesmas características que eu tinha anteriormente, só que eu estou fazendo o perfil
dois perfis ao mesmo tempo, né? Um longitudinal transversal. E agora eu tenho que fazer a minha separação, né? A minha separação diz o seguinte. Vamos ver lá. Vocês já estão passando isso também todo, que é permanente igual. Então eu vou fazer o seguinte: delta z x, né, que vai depender do lx e do x. Por que que eu estou dizendo que agora esse delta z depende desse lx? Veja, se eu estiver olhando um delta z local, eu tenho essa escala. Se eu aumentar a escala, eu tenho que olhar esse delta z. Então, o delta z está dependendo de que escala eu estou olhando, tá? É como se fosse uma função. Entendeu? Quais as rugosidades que eu vejo? Rugosidades que eu chamo é o delta z, a altura. Se eu olhar muito localmente, eu vejo muito isso aqui de rugosidade. Mas se eu olhar em uma região maior, eu tenho que ver maiores rugosidades. Então, por isso que delta z depende desse lx aqui, que faz parte da escala, do trecho examinado, né? Aí, esse delta zx aqui, eu vou aproximar ele por uma constante k, certo? Ok? Que depois eu uso isso para descobrir. Só que assim, agora que vem a malícia, tá? Que o pessoal falou assim. Acho que por isso ele achou que estava errado. No artigo dos materiais, ele diz o seguinte: quando o material fratura, a trinca longitudinal está influenciada pela transversal. O comportamento longitudinal é afetado pelo transversal. E o comportamento transversal é afetado pelo longitudinal. Vocês conseguem perceber isso? Por exemplo, vamos pegar a madeira. A madeira tem fibra, certo? Se você tiver rasgando a madeira na direção das fibras, quem dá o tamanho das ondulações são os cilindros da transversal. Certo? Você vai rasgar aqui, né? Então, vamos ver lá. A madeira, acho que não é um bom exemplo. Não, a madeira tem uma coisa que, na verdade, fica independente, né? Porque a ondulação fica na direção transversal e a trinca fica quase lisa na direção longitudinal das fibras. Tá aí, então, tudo bem, é isso. E depois dá para particularizar para a madeira, dizer que uma trinca não é fractal e a outra é fractal. Essa é a madeira. Acho que foi que ele falou mesmo. Concreto. Concreto é isso. Ele tem vários materiais, alumínio, concreto e tal. Lá no artigo ele mostra que, à medida que você vai rompendo aqui, você é afetado por essa direção aqui. Então é isso que o artigo que eu me baseei dizia. Então eu vou colocar o delta Gx dependendo no KY. Certo? E aí vai ter a seguinte situação: delta X, né, sobre Lx, o expoente vai ser global, aliás, local, né? Se x muito menor que x de saturação, e ele vai ser delta x L x global zeta x se x maior que o comprimento de saturação. Para poder fazer isso aqui, ó. Se eu olhar nessa região, eu tenho um global. Local. Se eu olhar nessa região, eu tenho um global. Tá bom? E esse fato de ser KY é porque eu estou recebendo influência da outra direção. E eu faço um análogo para delta Z, Y, L, Y. Y, KY, KX, né? E agora eu vou escrever lá na frente que aqui não cabe mais.
Que horas são? Dá uma olhadinha. 10 para as 10. 10 para as 10. 8:30, 9:30. É. Uma hora. Vamos dar uma paradinha, mas deixa eu só terminar aqui. Então, delta Z e Y, que L Y por Y, vai ficar um KX que vai seguir a mesma situação lá. Delta Y por L Y, Z é local primeiro, né? X, sina. X, muito menor que X, saturação. E delta Y, você vê ali, Y. Zeta, Y. Zeta, global. Y, sentido. Não, aqui é Y, está ao contrário, né? Aqui é Y, desculpa. Maior, né? Ok? Então, esse negócio aqui e esse negócio aqui, ele na verdade vai ter que aparecer com os dois. Então eu vou definir o zeta x como o global x menos o local x e o zeta y global y menos o local y. Aí substitui, né? Porque isso aqui é uma coisa que está é paralelo a isso aqui, tá? E esse é paralelo a esse, certo? Mas agora eu digo quem que é esse negócio aqui em função desses dois, tá? Tá bom? Aí se eu substituir, né? Eu só repito com os expoentes substituídos. Vamos fazer no intervalo? Que já está bem perto de terminar. Essa parte está bem detalhada também. Aí a gente vai encontrar aquele ponto de partida lá. Tá bom? Vamos ver se mais uma aula a gente termina. Agora é só substituir esses dois lá, jogar lá. Manter a ideia. Eu não quero que vocês se preocupem com passagem matemática, com essa parafernália de equações de nada. Eu quero que vocês entendam qual que é a ideia por detrás. É uma malha, uma fatia, uma contagem, é um perfil, é um teorema de Pitágoras, que é um associado, é uma dimensão local, dimensão global. Isso é gerais, é só matemática mesmo. Os gerais é que são específicos das coisas que a gente utiliza no material, tá bom? Dá uma pausa aí. Thank you.